Claro, eu fumo meu cachimbo. Claro, eu fumo. Claro, eu fumo. Claro, eu fumo. Claro, eu fumo. Claro, eu fumo meu cachimbo. Claro, eu fumo. Faz mal é o papelzinho. Dá um tapa na pantera, como a gente chama. Dá um tapa na pantera, porque tá tudo quieto. Assim a pantera tá quieta, de repente dá um tapa para a pantera. A pantera começa realmente a perceber coisas que o chamado mundo real não tem nada de desligar certamente. Você começa a não perceber e acaba com certa memória, dizem que acerta a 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 memória. Eu fumo há 30 anos, todos os dias, não pulo nenhum, e não tô viciado. Porque o que faz mal é o papelzinho. Dá um tapa na pantera, como a gente chama. Dá um tapa na pantera, porque tá tudo quieto. Assim a pantera tá quieta, de repente dá um tapa para a pantera começa realmente a perceber coisas que o chamado mundo real não tem nada de dizem que acerta a memória. Você começa a não perceber e acaba. Dizem que acerta a memória. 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 Desde quando a senhora está sentindo isso? Falei, isso o que é, doutor? E saí de lá sem saber o que era isso. Porque o que faz mal é o papelzinho. Isso aqui. Saí de lá sem saber. Isso aqui. Claro, eu fumo cachimbo. Porque o que faz mal é o papelzinho. I don't know.
faz mal é o papelzinho.